E a dica de hoje é muito interessante. O que você acha de conhecer a história do dinheiro? Essa é a exposição que o Espaço Cultural da Bovespa está apresentando. Olá, sejam bem-vindos à exposição aqui no Espaço Cultural da BMF Bovespa, a história política do dinheiro. E nós vamos conhecer um pouquinho dessa maravilhosa história que o dinheiro nos conta. Eu sou Cláudio Angelini, sou o curador da mostra e tenho o prazer de apresentar a vocês uma maravilhosa coleção que se inicia nesse painel com as primeiras moedas cunhadas no mundo. No século VII, os gregos, na região da Lídia, na atual Turquia, cunharam as primeiras moedas em ouro, prata e electrum, uma liga natural de ouro e prata, que apareciam já as marcas do poder do imperador, que era o leão e o touro. Nesse painel vocês vão conhecer as moedas do Império Romano, época em que Cristo nasceu e viveu, e também a moeda que Judas recebeu para entregar a Cristo. Na verdade é uma moeda fenícia, é como se fosse uma nota de 100 dólares, uma moeda cunhada em prata, uma moeda grande, que era reconhecida em todo o Mediterrâneo. E ele recebeu 30 dessas moedas. Temos também o tribute penny, uma moeda que Cristo pega na mão e fala a César, o que é de César, a Deus, o que é de Deus. São moedas bíblicas que estão expostas aqui nessa exposição. Esse é o painel do DNA do dinheiro nas Américas. Aqui nós apresentamos moedas que Benjamin Franklin criou para os Estados Unidos e também as primeiras moedas que foram utilizadas nas Américas e circularam nos Estados Unidos. O 8 reais era uma moeda de prata grande que os americanos adotaram como o primeiro dólar para circular nos Estados Unidos. A mostra conta com 460 moedas, algumas cédulas também. Eu convido você e sua família a conhecer aqui a exposição no Espaço Cultural BMF Bovespa. Vai até o dia 26 de agosto e é uma boa oportunidade de conhecer moedas raríssimas, uma coleção muito grande, inédita aqui no Brasil.